E é isso aí, hoje nós vamos falar sobre o que, pessoal? Hoje a gente vai falar sobre o que acontece no meio de um show. Os maiores erros que poderiam acontecer num show, a gente vai falar aqui pra vocês. Galera, você que acompanha a gente, vocês sabem que essa semana rolou a GVCon. Algum show, e você sabe aquele momento onde tá todo mundo empaçocado ali, no meio ali, ó, uma coisa assim, ó, corpos com corpos, aí fica assim, ó, louco, louco, meu Deus do céu, soca, soca, assim, ó, é pra alguns, é bom, na verdade eu gosto, eu gosto, isso é verdade, eu gosto, muitas pessoas não gostam, mas eu amo, né? Você tá ali no show querendo curtir a música e daí tem um cara assim, ó, em você. Mas aí é que tá, daí você tem que fazer mais do que isso. Você vai ficar nesse tanto dele. Aí quando você vê, você vai... Meu Deus! Outra coisa terrível em um show é pessoas fedidas. Gente, se você tá indo num show, toma banho. Por favor. Não leva o detonante na bolsa, toma banho antes, bom. Mas leva o detonante na bolsa pra botar durante, levanta a mão, 30 morre, né? Você lava, cai uns 20. É, Nath, deveria usar essa dica hoje. Outra coisa muito ruim no show é você ficar suado. Porque você tá lá assim curtindo, aí você nem tá pensando, você tá dançando, tá pulando daqui, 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 daqui. Ó, curtindo o show, tô curtindo o show, tô curtindo o show. Tô aí, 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 tô socado, já tô socado, já tem pedido do lado, mas eu tô lá curtindo ainda. De repente, quando a música para e eu olho aqui, tudo molhado. Nossa. Sem dizer que enquanto você tava dançando suar, respingou, né? A pessoa do lado tá ali pingando junto com você. E lembrando que o seu suor não cheira bem. Só isso. Não, e lembrando que tá todo mundo empaçocado. E daí não tem mais atrito entre as pessoas. Fica tipo aqueles... Ah, tem uma coisa. Tá tocando assim, ó. Você tá um bagre estampado pelo seu suor. Aí chegam gotas no seu corpo. Seu corpo recebe informações. O que acontece? Estímulos nervosos estão ali. A todo momento. Você não sabe se é cuspe do pé da pessoa que está. De todas as partes do corpo. E aí o que acontece? A pessoa de trás pula, aquela baleia atrás de você. Todos os pelos, o que tinha pra dar atrito, tá na sua cara agora. O cara pega, tira a camiseta, sai, roda, aquele suor. Já! Já! E aí, isso, galera? Você não sabe mais se o suor é teu ou se o suor é dele, mas tem você. Nossa! E aí, meninas, tem aquelas que se enchem de Victoria's Secret de creme, daí começa a suar, começa a sair um louco, né? Aí o olho arde, nossa, o olho arde! Não faz. Outra coisa que acontece com muita frequência durante um show é você acabar com as pessoas, não você, as pessoas que estão pisando nele, massacrando o seu dedo. Aliás, deixa eu dizer uma coisa, o encravado, se você está com o encravado, vai pro show. Outra coisa, menina, o dedo encravado, tem gente que tem o quê? O pelo encravado no dedão do pé. Meninas, manda uma dica e precisamos dar. Meninas! É claro! Beleza, pessoal, o negócio é o seguinte, se você não sabe cantar a música, fica só no sabe? Não canta, não abre só... Nem faz isso! Mas apesar de tudo isso, apesar dos pesares, temos muitas coisas boas que acontecem no show. Por exemplo, música boa, né? Você tá lá pra isso, você vai encontrar uma música legal, vai fazer uma dancinha aqui, vai pular ali, né? E na verdade nada melhor do que uma emoção de estar ali vendo uma música ao vivo, porque aí você pode exteriorizar ali, ó. Massa, cantar, fazer você chora, show. Show é uma coisa, cara. Assim, foi tudo. É bom que tu tira de casa, né? E você faz alguma coisa. Pra quem só fica na bolada, na traquinas e na coca, né, mãe? Dá uma boladinha de mim. Sabe que eu tô bolando. Eu sou da traquinas da coca. Então é isso aí, galera. Pra terminar agora, a gente vai curtir um pouco da GVCon. Foi lá, né? Tava de boa, suave na nave na casa dele. Deus foi lá e falou com ele: não, vai lá, constrói pra mim uma arca que eu vou jogar água em todo mundo. Vai todo mundo morrer, mas você e sua família precisam estar salvos, né? Vocês me servem, então beleza. Então vai,
Vai ser assim a fita. E o cara foi lá pra construir a arca. Chegou a hora de vir os animais, né? Não é? Relaxa, eles vão trazer os animais, você só vai ficar ali paradinha, você e sua família, né? Põe todo mundo pra dentro e os animais vão entrando. Beleza? Beleza. Vem, sei lá, elefante, girafa, e todo mundo acha, nossa, que lindo! Olha que maravilhoso! Ele tá vindo, ele tá vindo, ele tá aí! E não parava de entrar animal, não parava de entrar animal. E não parava. E a mulher dele aqui, ó, quem vai limpar toda essa sujeira? Não é, me diz. Me diz, não é, quem vai limpar tudo? Pode fechar a arca, né? Os dois anjos ali já apostos, querendo fechar a arca. E o que que tava acontecendo? Não, a gente não pode fechar a arca. Mas por quê? Porque tá vindo lá o casal de preguiça.